Ratinhos construtores são muito felizes, amáveis e formam um grande time. Construindo novo lar é grande a confusão, vão mexendo em tudo com muita diversão. Ratinhos construtores são esforçados, inteligentes, um grande time. Construindo novo lar, estão sempre a brincar, rindo todos juntos quando estão a trabalhar. Ratinhos construtores são muito felizes, amáveis e formam um grande time. Construindo novo lar é grande a confusão, trabalhando com alegria. É muita diversão. Tchau!
Olha! Ha ha ha!
Thank you.